amanheceu 8 graus, então nada mais pertinente do que a gente se aquecer, né? E lembrando de infância, aquela fogueirinha gostosa, tal, que muitas vezes na nossa área urbana a gente não consegue fazer, mas o Keep da Aztec vai te ajudar nessa dura tarefa de se aquecer aí, né? Aqui eu já tenho ele montado, já vou mostrando ali para você no passo a passo como monta também. Keep, apenas 700 gramas, vem numa bolsa bem acondicionada, ele todo desmontado, e aí você monta seguindo passo a passo, que a gente vai mostrando nos vídeos também. Porém aqui já coloquei o nosso Keep montado para facilitar, tá bom? E aí a gente faz o que? Coloca os nossos gravetinhos aqui e vamos pôr fogo para nos aquecer. Lembrando que a ideia do Keep é o seguinte: você vê que a fogueira fica afastada do chão, não vai danificar o que está em volta, tanto se você fizer na grama como se você fizer aqui no cimento. Dá para usar da mesma forma sem colocar o fogo diretamente no chão. Lembrando que áreas de proteção ambiental é terminantemente proibido de fazer fogueira, tá bom? Mas essa é uma opção legal que você quiser fazer até no seu quintal de casa, você consegue fazer. Então aqui eu coloco o fogo. Eu resolvi utilizar um maçarico que facilita bastante a vida, né? Eu tenho aqui o maçarico. Então é o seguinte, ó, o legal é que tanto aqui na área cimentada aqui, quanto no gramado, eu consigo utilizar porque, ó, coloquei uma folha seca aqui, você vê que aqui embaixo tá protegido, então não estragará o nosso cimento, nem no caso a grama. Ó, passando pra cá, ó, vou colocar, e aí temos a facilidade de uma boa fogueirinha, certo? E o calor dessa fogueira, tá bom? Keep, o mais novo lançamento da Aztec.